Sagitário, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário, à vista de boas notícias. Hoje o ambiente reforça a sua confiança. Aproveite esta relativa calma para pensar seriamente sobre algumas deficiências que se devem à sua alimentação. Você está no centro do palco e não terá problemas em persuadir os outros a trabalharem com você. Evite discussões tempestuosas que drenam sua energia. Você vai vencer. Não duvide. Você está seguindo seu plano. Continue com o entusiasmo de ontem. Há coisas positivas no horizonte. Sua distração está crescendo e você acha difícil encontrar um pouco de calma. Você precisa fazer mais exercícios físicos. Humor. Seu realismo é atingido com um otimismo que motivará cidades inteiras. Você estará bem cercado e isso ajudará. Haverá algumas oportunidades para novos relacionamentos. Você fará algumas descobertas interessantes. Hoje existe um ar vagamente criativo que você não vai gostar nada. Você terá algumas conversas agradáveis. Amor, você tem uma enorme vontade de começar a trabalhar com tudo relacionado à sua vida íntima. Você amadureceu os acontecimentos ocorridos em dezembro e vai tirar as devidas conclusões. Você tem um gosto crescente por jogos de todos os tipos. Sua indiferença pode machucar seu parceiro novamente ou perder uma nova conquista. Você pode esperar alguns momentos especiais com seu parceiro. Se você é solteiro, você não é imune aos assuntos do coração. A sorte está do seu lado. Então traga o melhor de você. Dinheiro. Você terá que empreender esforços construtivos e verificará se pode com isso. Sua sede de ação será incontrolável e sua mente mais afiada do que o normal. Você terá que dar um bom empurrão nas suas coisas. Você será capaz de se livrar ativamente de uma preocupação material pesada e tem vontade de comemorar. Trabalho. Ideias fantasiosas sobre um projeto favorável sairão de sua cabeça. Deixe-se guiar pela sua imaginação. Torne sua vida mais simples, afirmando-se mais. Em particular, tome a iniciativa de forma prática. Você redobrará seus esforços e perseverança para acompanhar o ritmo de atividade de hoje. Tenha um bom dia, Sagitário. Até amanhã.